Eu só achei azul. Peguei a 12, faltou. Isso realmente é vida da gente. Se não vai dar tempo, não. Você tem coisa aí? Nossa, fazer não. Onde que é o movimento? Tem que cair? Depois do prédio. Ah, acho que eu sei. Pessoal, não dá.
Só que não deu vindo. Foi loteado. Tá umas carzinhas. Já nessa última casa aí, ó. Madeira pro chão. E ali outro baú ali. É, dois baús. Vou dar um dano, mas eu vou pegar essa porra. Roubado, né? Usa um jump no fim aí. Eu vi. Tô perto. Finalizei, cara. Cara aqui. Isso.
Filha da puta! Não acredito que eu perdi. Perdi o granado teleguiado. Castanho.